Como eu consegui aumentar tanto as minhas vendas nas ruas nos últimos meses? Fica até o final do vídeo que eu vou te explicar tudo. Oi, meus amores, bem-vindos para mais um vídeo. Eu sou a Adri Ferreira, sejam muito bem-vindos aqui no canal. Nesse vídeo aqui, eu separei várias perguntas, várias dúvidas que vocês sempre me deixam sobre as vendas nas ruas. Então, eu peguei algumas que eu acredito que realmente vai ajudar vocês com as respostas, que vai melhorar as suas vendas, e vou responder aqui nesse vídeo. Vou bater um papo aqui com vocês, que eu tenho certeza que vai fazer a diferença para você. Mas antes da gente começar, se você chegou através desse vídeo, se inscreve no canal aqui embaixo, ativa o sininho também para receber notificação de todos os vídeos. E se você gosta de vídeos assim, de dúvidas, se te ajuda, já deixa o joinha que é muito importante também. Então, bora para as perguntas. Já separei aqui no meu celular. Ah, gente, essas perguntinhas aqui eu deixo sempre lá no Instagram as caixinhas de pergunta. Então, é importante você me seguir por lá, porque aí você pode deixar algumas perguntas também. Algumas eu respondo por lá, outras eu faço um vídeo quando eu acho que eu tenho que falar um pouquinho mais sobre o assunto, que é o que eu tô fazendo aqui agora. Então, a Leide perguntou: você já foi humilhada, né, vendendo ali na hora de vender? Então, de humilhada, eu nunca cheguei a ser, mas eu já fui ignorada, sabe, esnobada, isso já. Já teve várias vezes de eu entrar na loja, assim, numa primeira abordagem, numa primeira venda, e a pessoa ou me ignorar completamente, fingir que nada estava acontecendo e que não tinha ninguém ali na frente dela, ou então ela simplesmente olhar com aquele olhar de snob, sabe? Aquele olhar, ai, o que você tá fazendo aqui? Já aconteceu. O que que eu faço? Eu viro as costas e vou embora, e de preferência não volto mais. Se a pessoa me tratar mal, eu nem volto mais lá depois. Se eu perceber que, sei lá, de repente a pessoa só ou tá muito ocupada, ou não tá num dia muito bom, aí eu tento voltar outras vezes. Mas se eu percebo que realmente, a gente percebe, né? A gente sente que realmente é da pessoa ali, de ela não gosta mesmo, ela tem preconceito com quem vende na rua, aí eu nem volto mais. A gente não precisa ser tratado mal, a gente não precisa passar por essas coisas para vender na rua. Então, se você percebe que isso acontece com você, né, tem esse tato aí de sentir se a pessoa tava num dia ruim ou se ela realmente é daquele jeito. Você não precisa passar por isso, gente. Não precisa. E aí tem uma outra pergunta da Doçuras da Rê, que vai aí no mesmo caminho, né, desse assunto. Como lidar com as pessoas do comércio que não compram e olham com dó? Do mesmo jeito. Você não precisa falar, você não precisa retrucar, você não precisa ser ignorante. Gente, nesse caso, a pessoa não te tratou mal. A pessoa, ela acha que você tá ali passando dificuldade, por isso que você tá vendendo. E hoje em dia, as vendas nas ruas não é mais isso, né? Não é mais uma pessoa que não tem outra opção, que não tem o que fazer, que tá passando muita dificuldade e aí foi vender na rua. Não, vendas nas ruas hoje é uma forma de empreender. Eu tenho, por exemplo, outras escolhas, eu tenho outras opções se eu quiser, né? Se eu quiser arrumar um trabalho registrado, eu acredito que eu vou conseguir arrumar um trabalho registrado. Mas por opção, eu prefiro vender nas ruas. Eu estou empreendendo, eu tô criando meu negócio, eu tô, né, ali a minha empresa, tô estruturando a minha empresa vendendo na rua. Então, não é porque eu tô passando dificuldade, que eu tô passando fome, nem nada disso. É a minha escolha. Então, se as pessoas olham com dó, é um preconceito que ela tem ali na cabeça dela. Releva, gente. Sabe, tem muita coisa que a gente tem que ignorar, fingir que não aconteceu. É, muitas vezes engolir em seco. Eu entendo que no começo é difícil, né, para quem tá começando passar por essas situações, é difícil, mas engole, vira as costas. Se você precisar chorar um pouquinho, acha um cantinho ali, chora um pouquinho, desabafa. Já aconteceu isso comigo, já fiz isso várias vezes. E continua, bola para frente. Mas a gente não deve deixar essas pessoas de ditarem o que a gente tem que fazer, sabe? A gente não tem que seguir os nossos dias baseado no que essas pessoas pensam, no que elas tratam a gente. Vou responder essa aqui, eu sempre respondo lá no Instagram, mas vou responder aqui rapidinho, porque muita gente pergunta isso. Quantas gramas tem o meu brigadeiro? Ele tem 25 gramas, os menores, peso final, e os maiores entre 30 e 40 gramas. Mas eu vou deixar aqui embaixo o link de um vídeo que eu falei especificamente sobre isso, sobre o peso dos brigadeiros, o peso ideal para vender na rua. E aí, nesse vídeo, gente, eu falo assim detalhadamente tudo que você precisa saber sobre isso. Então, terminando esse vídeo, vai lá assistir o outro. A Rosana Dias perguntou: os brigadeiros nos blisters cabem no expositor? Porque eu vendo nos blisters e quero levar os blisters no expositor. Cabe, gente. Vou, inclusive, deixar uma foto aqui, ó, para vocês verem de quando eu vendi os brigadeiros no blister. Na época que a gente tava aí, em pandemia, né? Eu vendia nos blisters dentro do expositor.
para poder manter mais a higiene, poder manter mais a proteção aí dos brigadeiros. Então vendi nos blisters, mas hoje eu não vendo mais, porque eu acho que os brigadeiros soltos, individuais, ficam muito mais bonito. Vou deixar uma outra foto aqui para vocês compararem. É muito diferente, chama muito mais atenção quando os brigadeiros estão soltos ali, individuais, né? Você consegue ver os brigadeiros e chama atenção de longe. Então eu aconselho vender eles soltos, mas se você preferir vender no blister, para quem vende em semáforo, por exemplo, é legal vender no blister, porque é muito mais prático, você já entrega ali o brigadeiro pro cliente e pega o dinheiro. Ou então vender as caixinhas. Para quem vende no semáforo, eu acho que é muito legal vender as caixinhas já com 4 brigadeiros, que aí é mais rápido de vender. A Briga Delícios perguntou: alguma vez já ficou desmotivada? O que você faz para dar aquele up? Eu não sei se desmotivada é a palavra, mas cansada, sabe? Cansada mentalmente, fisicamente principalmente, já aconteceu várias vezes. Desmotivada, nem tanto, mas é mais o cansaço do dia a dia, sabe? Às vezes quando as vendas estavam caindo. Aí o que acontece quando ou eu tô desmotivado, ou quando eu tô meio desanimado, ou quando as vendas caíram um pouco? Eu faço uma promoção, eu coloco novidades. Sempre que a gente coloca sabores novos, isso atrai os clientes e faz o pessoal comprar. Então você usar a sua criatividade para ir colocando novos sabores, novos produtos, isso com certeza vai te motivar mais. Quando eu tô meio desanimada de estar sempre ali fazendo a mesma coisa, eu vou para a cozinha criar. Então eu vou fazer sabores novos, vou fazer produtos novos, doces novos. Isso me ajuda a dar um up, sabe? Tanto para mim pessoalmente, quanto nas vendas diretamente para os clientes, que eles gostam, eles se animam sempre que tem um docinho novo. O Márcio Barbosa falou: já comprei um expositor, só falta perder a vergonha e ir em frente. Sucesso. Sucesso para você também, Márcio. Gente, vergonha, ela não vai passar com você dentro de casa esperando ela passar. Não vai, simplesmente. Não espere ela passar, você fazendo qualquer coisa em casa, pensando. Não, ela só vai passar quando você for pra rua e enfrentar a vergonha. E eu falo isso, tá, com conhecimento de causa, porque eu sou uma pessoa naturalmente muito tímida, muito insegura. Tem gente que não acredita, mas sim, gente, eu sou muito tímida. Eu tenho muita dificuldade de falar com pessoas novas, de fazer amizade. Então eu sei do que eu tô falando. E a vergonha só passa quando você vai e encara. Vai ser fácil? Vai ser do dia pra noite? Com certeza não. Pode ser que nos primeiros dias seja muito difícil, pode ser que nos primeiros dias você trave, você não consiga, mas é aí que entra a persistência. Eu, apesar de ser uma pessoa muito tímida, eu sempre fui persistente. Então, mesmo que eu tivesse vergonha, mesmo que às vezes travasse, que tivesse dias que não vendia, não dava conta, eu continuo ali insistindo, continuava persistindo, até que deu certo, até que fluiu, até que eu consegui vender realmente de uma forma aceitável, né? Consegui começar ali a vender bem. Então é na prática, gente. Vergonha, timidez, medo, é prática, é você enfrentando. Aí vai embora e vai sumir. Inclusive a Arte Doce 123 perguntou se no começo eu senti vergonha de vender nas lojas, salões de beleza, comércio. Sim, tanto no meu começo mesmo, lá no início, quando eu comecei há anos atrás, quanto dessa última vez, quando eu voltei a vender, né? Eu não sou uma pessoa extrovertida que chego falando, conversando, eu tenho uma certa dificuldade. Então, no início, no meu recomeço, eu tinha às vezes vergonha de entrar em algum lugar, mas não é vergonha de vender, não é vergonha do que eu tô fazendo, gente, é vergonha de falar com as pessoas, essa timidez de falar com as pessoas, de conversar, porque a gente não tem que ter vergonha de estar trabalhando, a gente não tem que ter vergonha de vender na rua. Muito pelo contrário, é um trabalho muito honesto, muito esforçado, que não é todo mundo que dá conta de fazer e que também você consegue ganhar muito mais do que muita gente aí que tá trabalhando numa loja, trabalhando com CLT, por exemplo. A gente consegue tirar uma renda muito maior. E agora, a última pergunta, que foi o que eu falei no início do vídeo, que eu acho que é muito importante eu falar sobre isso. Eu falei resumidamente lá no Instagram, mas eu quis trazer isso aqui porque eu acredito que seja algo que eu preciso realmente falar para vocês. A Lê Oliveira perguntou: o que você acredita ter feito para suas vendas terem aumentado tanto nesses últimos meses? Pra quem me acompanha, sabe que eu tava vendendo, né, uma certa quantidade de brigadeiros no início. Eu trabalhava com expositor de 2 andares, eu precisei passar pro expositor de 3 andares, porque não tava dando conta. E aí agora eu levo de 3 andares mais reposição na sacola, porque muitas vezes falta. As minhas vendas aumentaram
consideravelmente de uns meses pra cá. E por que isso, gente? O que aconteceu? Porque eu sou uma super vendedora, incrível, maravilhosa? Com certeza não. Não me considero a melhor vendedora, não tenho várias técnicas de abordagem que muita gente ensina e usa, porque eu sou uma pessoa mais tímida, sou uma pessoa mais introspectiva, um pouco insegura em alguns momentos. Então, eu não uso, assim, essas técnicas de abordagem que muita gente usa. Qual que é a minha estratégia para conseguir realmente vender muito? E hoje eu considero que eu vendo muito. Meu foco é sempre no produto. Eu não foco na abordagem, apesar de ela ser importante, com certeza. Eu não foco numa causa de jeito nenhum. Eu nunca usei uma causa para vender os brigadeiros. Eu acredito que tem muita gente que vende baseado numa causa, contando uma história, vende uma história. Só que aí eu penso, e quando essa causa passar? Ah, eu tô vendendo pra conquistar o meu casamento, pra conseguir pagar o meu casamento. Tô vendendo pra comprar o carro, tá. Aí você vai casar, aí você vai ter que arrumar outra causa. Ah, vou comprar o carro. Tá, comprou o carro, aí você vai ter que arrumar uma outra causa. Então você tem que ficar arrumando causa em cima de causa pra conseguir vender. E outra coisa, se você tem uma causa, você não vai conseguir vender pras mesmas pessoas sempre. Porque a pessoa vai comprar pra te ajudar. Ela não vai comprar pelo produto, ela não vai comprar porque ela quer consumir aquele produto. Ela vai comprar pra te ajudar. Então ela vai te ajudar num dia, ela não vai te ajudar no outro dia. Ela vai falar, ah, não, já ajudei outro dia. Enfim, você não vai continuar vendendo. Então, a não ser que você mora em uma grande capital como São Paulo, por exemplo. Eu dou exemplo de São Paulo porque é o que eu conheço, eu já morei em São Paulo, sei como é que é. Então, a não ser que você mora em uma grande capital como São Paulo, que você consiga ir em lugares diferentes todos os dias. Um dia você vai na estação de trem, outro dia você vai na estação de metrô, tem 500 estações de metrô, né? Então você consegue cada dia ir num lugar diferente, aí você vai vender a sua causa para pessoas diferentes. O fluxo de pessoas é muito grande, então talvez você consiga. Provavelmente você consiga, né, vender muito, aí vender até R$1.000 por dia, R$500 por dia, porque o fluxo de pessoas é muito grande. Mas isso não funciona para todo mundo. Eu, por exemplo, moro no litoral de São Paulo, é uma cidade com 120 mil habitantes, não é uma cidade grande, não é pequenininha, mas também não é grande. Então, eu tô ali sempre com as mesmas pessoas, eu vou sempre no centro da minha cidade vender, porque é onde ocorre o maior fluxo de pessoas. Eu não acho que vale a pena eu ir um dia num bairro, outro dia no outro bairro, porque o fluxo é menor, eu vou acabar vendendo menos do que ir todos os dias no centro, que é o que eu faço. E acreditem, gente, tem pessoas que compram meu brigadeiro todos os dias. Se eu for 5 vezes na semana, elas vão comprar 5 vezes na semana. Por quê? Por causa da minha causa, por causa da minha história, porque elas me acham bonita? Não, porque elas gostam do meu produto, porque elas gostam do meu brigadeiro, porque elas são apaixonadas nos meus brigadeiros. Quando eu chego, as pessoas ficam felizes, não por mim, não porque estão me vendo, mas porque elas querem comer doce, porque elas gostam do meu brigadeiro, tem uma variedade muito grande, então cada dia elas podem escolher um sabor diferente, vários sabores, 4, 5 brigadeiros, e eu acredito que dessa forma eu consigo vender muito mais, consigo formar uma clientela, né, de pessoas ali fixas que gostam do meu brigadeiro e que vão comprar sempre. Se eu vender uma história, se eu vender uma causa, eu não vou conseguir essa clientela, eu não vou conseguir construir uma empresa. Então, a não ser que você esteja aí com um objetivo a curto prazo, tá vendendo os brigadeiros só pra realmente conseguir um dinheiro rápido e depois não vai vender mais, é pra realmente pra conquistar um objetivo, aí ok, use a causa, vai valer a pena. Agora, se você pretende continuar vendendo, trabalhar com isso, ter um negócio, ter uma empresa, conseguir uma clientela boa de clientes que vão comprar sempre, venda o produto. Foca na qualidade do seu produto. Foca na variedade do seu produto. Não só a qualidade, como a variedade. Um produto feito com bons ingredientes, feito com carinho, com capricho, bonitos, que encham os olhos. E também que tenha uma variedade legal, que a pessoa possa comer cada dia um brigadeiro diferente e que ela não vai enjoar, e variedade enche os olhos. Mesmo que a pessoa coma sempre o mesmo brigadeiro, quando você chega lá com 10 sabores diferentes no seu expositor ou na sua caixinha, no seu pote, onde for que você vende, vai chamar atenção, ela vai se atrair mais. E se você tem condição de comprar um expositor, super indico, porque aumenta demais as vendas. É isso também que me ajuda a vender mais, que as pessoas vêm de longe, as pessoas atravessam a rua para vir comprar brigadeiro porque elas vêm do outro lado.
acham bonito e aí vem comprar. E é isso, gente. Espero que eu tenha ajudado vocês. Essas são as dicas que eu uso, o que mais me ajuda a vender, né? Tanto dicas na prática da venda, quanto essas coisas que são muito importantes também sobre timidez, vergonha, o medo, a insegurança de vender. Eu acho que são coisas que a gente precisa virar a chavinha, sabe? Abrir a nossa mente, virar a chavinha, mudar algumas coisas no nosso pensamento, parar de enxergar as vendas nas ruas como algo inferior em relação a outros trabalhos, porque não é. E aí você virando essa chavinha, o medo vai passar, a vergonha vai passar. Passar não digo, mas vai diminuir. Você vai guardar, conseguir guardar ali dentro, vai conseguir fazer o seu trabalho. E no momento prático aí das vendas, usa aí o que eu falei por último sobre a qualidade do produto, a variedade, usar o expositor, que isso vai te ajudar com toda certeza. Não esquece de deixar o joinha se você não deixou ainda. Se inscreve aqui no canal, porque vai vir muito, muito conteúdo bom. Tanto conteúdo assim de dicas, respondendo perguntas, quanto receitas maravilhosas, gente, que vocês vão ver como vai ajudar. Me segue no Instagram também, tô esperando você por lá. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo, fiquem com Deus.